E esse vídeo é do Dia dos Namorados e hoje nós estamos em clima de amor. E eu vim trazer um vídeo aqui, gente, de uma coisa que eu fiz e algumas sugestões de presentes que você pode dar pra pessoa amar. Então, o primeiro presente, o que eu fiz, não fiz o vídeo de faça você mesmo, porque não deu pra me gravar o vídeo eu fazendo. Mas se vocês quiserem que eu faça, eu vou gravar pra vocês. É esse potinho aqui. É esse potinho aqui que você já deve ter visto na internet, tá? Que é muito fofo. Você vai pegar uma foto, você vai pegar um vídeo de maionese, você vai lavar ele. Você vai decorar da forma que você quiser. Você vai pegar a foto, você vai colocar aqui dentro. Eu vou tentar aproximar pra vocês verem. Eu não sei se vai dar. E assim, esses corações que eu coloquei aqui, ó, são todos de papel de presente. Você vai recortar em coração. Você vai decorar da forma que você quiser. Vocês viram que eu tô até com a jaquetinha de coração. Essa jaqueta aqui, gente, eu que fiz. Não sei se vai dar pra ver no vídeo. Eu fiz essa jaqueta de coração aqui, enchendo de coração. E pra entrar no clima, vocês vão pegar. E eu peguei folha de cartolina mesmo. E vou escrever o que vocês quiserem. Como se fosse uma caixinha de promessa. Só que essa caixinha vai ser caixinha de promessa do amor. E você vai colocar aqui dentro. Fica muito fofo. Muito barato, eu praticamente, vou falar pra vocês, eu não precisei de comprar nada, porque eu tinha um vidro de maionese aqui em casa. E assim, essa opção de vidro de maionese, gente, dá pra fazer muita coisa mesmo. Então, se você tá sem dinheiro, se você não tá podendo gastar, é um ótimo presente pro Dia dos Namorados, tá bom? E o meu esposo, ele amou quando eu dei pra ele. Eu dei esse potinho pra ele, potinho do amor, ano passado, no aniversário dele que eu dei. Eu fui trabalhar e deixei embrulhadinho pra ele, depois ele chegou e me agradeceu. Outra opção também, pra você que tá sem dinheiro e quer fazer uma coisa bacana pra pessoa amada, é essa xícara aqui, gente. Olha, essa xícara, ela já vem. E aí, o que que eu fiz? Eu peguei a caneta CD e você pode escrever nesse material aqui, ó, não sai. Aí eu escrevi Ronaldo e Amanda. Então, assim, você pode decorar tanto de um lado, como você pode decorar do outro lado também, que vai ficar muito fofo. O outro presente que eu vou recomendar pra vocês são essas xícaras aqui. Vocês já devem ter visto elas em algum lugar por aí. Olha, são muito fofinhas. Custa R$2,99. Meu telefone tá tocando. Pera aí que eu tenho que atender. Quando a gente tá gravando vídeo, sempre acontece isso. Oi, irmã. Nossa, deve estar mil. Meu sobrinho tá indo nascer. E eu gravando vídeo. Ai, gente, meu pé até ninguém bebê. Ui, perdi até o rumo do vídeo. E, gente, olha pra vocês verem. Eu vou tentar aproximar. Custa R$2,99, vocês vão amar. Olha. Tá vendo? O vídeo de hoje é esse. E pra terminar o vídeo, eu quero deixar uma frase pra vocês pro Dia dos Namorados. O amor não precisa ser perfeito, mas ele precisa ser verdadeiro. Então, curta esse dia. Ame a pessoa que está do seu lado, tá bom? Gente, eu vou ficando por aqui, tá? E, gente, olha que notícia boa que eu acabei de receber. Meu sobrinho tá nascendo. Ai, meu Deus do céu. Ui. Então, gente, até o próximo vídeo e tchau! Feliz Dia dos Namorados! Uhul! Tchau! Ah, quero pedir pra vocês se inscreverem aqui embaixo, tá bom? Ativar o sininho, tá bom? E deixar like nesse vídeo. E se vocês quiserem, eu gravo mais vídeos pra vocês. Estamos indo rumo aos 200 inscritos. Eu quero fazer uma coisa bem legal chegando aos 200 inscritos. Até o próximo vídeo. Um beijo e tchau!